Olá galerinha, boa tarde, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de matemática aqui na turminha do quinto ano. Assunto novo, tá? Na aula passada a gente já havia corrigido a atividade anterior e hoje a gente vai começar o assunto novo de, de frações. Ok, é, vocês já viram, né, frações no ano passado? Ano passado? Já estão um pouco familiarizados com o conteúdo e aí a gente vai só intensificar um pouco mais. Vamos aqui relembrar alguns conceitos né, de, de frações. O que ela vai trabalhar, o que ela vai abordar. O que é fração? Para começar, o que é fração? Fração é um número usado para representar parcelas de um valor inteiro. Que foi dividido em partes iguais. Tá? Então, resumindo. Uma fração é um número, tá? É um número que vai ser representado dessa forma. Da forma que está aqui, esse 3 em cima. Que, é, que se chama numerador. E o 5 aqui embaixo, que vai se chamar denominador. Tá? Ó, o denominador vai ser a quantidade de partes que o todo vai ser dividido por exemplo se eu pego um pacote de biscoito eu divido ele em cinco partes então ele vai ser meu denominador agora se eu pego essas se eu pego dessas cinco partes que eu parti esse, esse bis, pacote de biscoito eu dou três para minha irmã ou para o meu irmão né? claro que isso não acontece na vida real né? mas considere se eu dividir esse pacote em cinco pedaços, eu vou dar três pedaços para o meu irmão, beleza? Isso significa dizer que o todo foi dividido em cinco partes e o todo é o denominador, tá? E dessas cinco partes, o numerador vai ser a, o número de partes que eu usei para alguma coisa, para dar, para emprestar, para vender, certo? Então, eu parti o pacote de biscoito em cinco partes, dei três partes para a minha irmã. Fiquei com duas partes, então, né? porque eram cinco partes, eu dei três para minha irmã, fiquei com duas. Então, indique a fração que representa o número de partes que eu dei para minha irmã. Então, vai ser essa: ó, 3 quintos. Por quê? Porque eu parti em cinco. O todo vai ficar dividido em cinco partes. Então, vai ficar embaixo no denominador. E a quantidade de partes que eu dei, no caso que eu usei, no caso, eu dei para a minha irmã. né? Isso é só uma suposição, tá, gente? Vai ficar em cima no, no numerador. Ok? Então, denominador, partes que o todo foi dividido. Numerador, partes do todo que foi usado. Tá? Essa aqui é a figura que representa essa fração. Tá? Observa aqui que é um retângulo e ele está dividido em cinco partes. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco partes. O todo está dividido em cinco partes. Tá aqui, ó. Denominador cinco. E dessas cinco partes, três estão pintadas. Observem, três estão pintadas, ou seja, três partes estão sendo usadas para alguma coisa. No caso aqui eu usei o que para pintar, certo? Então o três vai ficar no numerador, que é o número de partes que foi usada, no caso pintada. Beleza? Então o nosso conceito de fração vai ser esse. Vamos lá para mais esse exemplo aqui para a gente entender como funciona a divisão. Nesse dia para o livro, tá? então, considere aqui esse desenho que eu fiz: uma pizza. tá? Considere aí uma pizza que foi partida em oito pedaços, ou seja, uma pizza tamanho G, tamanho família. É um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pedaços. Imagine aí que você foi para a pizzaria com sua família, pediu uma pizza G. E aí, sua família é composta por seu pai, sua mãe e três irmãos, incluindo você, né? Então vocês foram para a pizzaria. Cada um comeu um pedaço, ou seja, a pizza veio oito pedaços. Cada um comeu um pedaço, né? Outro. Ou seja, cinco pedaços da pizza foram usados, né? No caso, para ser consumido, mas foram usados de qualquer modo. Beleza, aí o que, que eu quero fazer aqui? Indique a fração. Da pizza que foi consumida, que foi comida, no caso, né? popularmente falando. Qual é a fração que vai indicar essa parte da pizza que foi usada? Vamos lá. É, Coloca esse traço aqui para começar, né? porque toda fração vai vir com esse traço no meio tá? um número em cima um número embaixo. Eu vou começar pelo denominador. O denominador, que é o número que vai ficar embaixo, como eu falei aqui agora há pouco, ó, é a quantidade de partes que a pizza foi dividida. Né? Incluindo os, os comidos ou não. Então, bora lá. Quantos pedaços a pizza foi dividida? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A pizza foi partida em 8 pedaços, certo? Então, o todo foi dividido em 8 pedaços iguais, tá? Só lembrando que fração vai ser a divisão de um inteiro em várias partes iguais. Né? Não tem nenhum menor nenhum maior. E dessas oito partes que a pizza foi dividido comeram cinco, né? Usaram cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, esse cinco que foi a parte usada vai ficar aqui no numerador, o número de cima, beleza? E eu vou chamar essa fração aqui de cinco oitavo. A gente vai ver no livro como é que faz a leitura da fração mais detalhadamente, certo? Então, a pizza foi partida em oito pedaços, tá aqui no denominador. E dos oito pedaços, comeram cinco. Tá aqui o cinco no numerador, que é a parte usada. Certo. Agora vamos para o nosso livro fazer a leitura. Então, vamos começar na página 105 do livro de vocês. O, aqui está escrito números e operações, tá? Mas é frações. Números fracionários. Então, acompanhe a leitura aí, ó. Bia e Fernando ganharam cada um uma barra de chocolate A barra de chocolate de Bia é dividida em mais pedaços do que a de Fernando Observe os tamanhos Ó, observa aqui o tamanho da, da barra de, de Fernando E o tamanho da, da barra de Bia Né? Olhando aqui visualmente, a gente percebe que a, que a, da Bia, que a barra de chocolate de Bia é maior dois pedacinhos, né? Ó, o de Fernando foi partido em um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pedaços e o de Bia foi partido em 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pedaços. Certo? Então o da Bia é dois pedaços maior do que o de Fernando. Continuando. Bia comeu seis pedaços da sua barra de chocolate e Fernando comeu dois pedaços da sua barra de chocolate. Representando numericamente essa situação, observe abaixo. Bia comeu 6 décimos. Observe que em cima tem o número 6. Embaixo tem o número 10. Isso significa o quê? Ó? Lá no pedaço da Bia, a gente percebe que ele foi dividido em 10 partes. Está aqui ó, o denominador. Denominador 10, porque foi partido, foram partido em, em 10 partes. E das 10 partes, ela comeu 6. Okay? Por isso que a fração que representa a parte que ela comeu vai ficar 6 em cima, 10 embaixo. Então, Bia comeu 6 décimos. A gente vai já estudar como é que faz a leitura das frações, tá? Bia comeu seis décimos do seu chocolate, sobraram assim quatro décimos. Vamos lá, ó. Se são dez pedaços, ela comeu seis. então sobrou quanto? 4. tá aqui, tá? Por isso, quatro décimos, não se, não se apavore. Se ela comeu seis, sobrou quatro. Eram dez pedaços. Fernando comeu dois pedaços de 8, né? Ó. A barra de chocolate de Fernando foi, veio partida em oito pedaços. Ele comeu apenas duas então 2 oitavo. Ele comeu 2 oitavo. Se de 8 pedaços ele comeu 2, sobrou, então, 6 pedaços. Ok? Continuando. Observe que essas frações possuem um número dez um número o número 10 e o número 8 como denominador. Aqui, ó. Número 10 e número 8 como denominador. O denominador indica o um número de partes em que o inteiro foi dividido. Certo? Como eu falei, antes de iniciar a aula, para que vocês entendessem melhor. O numerador, o denominador, que é esse número que fica embaixo, sempre vai ser o número de partes que o inteiro foi dividido. Tá? Ou seja, quantas partes de chocolate foi dividido? Quantas partes a pizza foi dividida? Beleza? E e o numerador indica o número de partes tomadas, partes usadas para alguma coisa, para vender, para emprestar, para dar, para comer para jogar fora alguma coisa ele vai fazer com essas partes e o número dessas partes vai ser o numerador que é o número que fica em cima tá em cima da barra vamos lá ó observe aqui é, tá aqui o chocolate de Fernando tá oito pedaços um dois três quatro cinco seis sete oito ele comeu dois dos oito pedaços é, o dois vai ser o numerador o 8 vai ser o denominador, né? O foi dividido em 8 partes, ele comeu 2. Tá aqui a quantidade de chocolate de de Bia, né? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ou seja, 10 pedaços e ela comeu 6 dos 10, tá? Então o 10 vai ser o denominador, que é a quantidade de partes que o todo foi dividido, e o 6 que é a quantidade de partes que ela comeu vai ser o numerador. Beleza? Então vai se familiarizando aí. Que fração vai vir sempre indicada dessa maneira, tá? Numerador, denominador. Certo? Agora a gente vai aprender a como fazer a leitura dessas frações. Leitura de frações Compre a leitura. Para ler uma fração com denominador menor ou igual a 10, lemos da seguinte forma. Ó, os denominadores do 2 até o 10, eles vão ter um nome, um nome próprio, tá? Cada um vai ter um nome próprio. E aqui estão os exemplos. Ó. O 1 um sempre, um sempre como numerador, né só para vocês entenderem como é que funciona a parte da leitura. Então, quando o 2 for o denominador, sempre que o 2 for o denominador, a gente vai ler o nome do número que está em cima, no caso 1, acompanhado da palavra meio. Porque o denominador é 2. Então, eu vou ler meio. Repetindo, o nome do número que está em cima, 1. Acompanhado da palavra meio, porque o denominador é 2. Quando o denominador for 3, eu leio o número, o nome do número que está em cima, que é 1, um, acompanhado da palavra terço. 3 tá? terço. Quando o denominador for 4, eu leio o nome do número que está em cima, 1, um, acompanhado da palavra quarto, certo? porque o denominador é 4. Quando o denominador for 5, eu leio o quinto. Quando o denominador for 6, eu leio o sexto. Quando for 7, eu leio o sétimo. 8, oitavo. oitavo. 9, 9, nono. 10, nono, décimo. Professor, e quando for o 11? Vai ser décimo primeiro, do, décimo segundo, décimo terceiro? Não. Aí já se aplica outra fórmula de leitura. Tá? Então, do 2, o denominador do 2 até o 10, eles vão ter nomes próprios. Tá? Esses aí vão ser o nome. Continuando. Para ler uma fração com denominador maior do que 10, lemos o numerador e o denominador acompanhado da palavra avos. Tá? Não é avós, não tem acento. Avos. Beleza? Como assim? Está aqui os exemplos. O 1 é o numerador, o 11 é o denominador. Eu vou ler como? O nome do número do numerador. Como é o nome desse número de cima aqui? 1. Está aqui. E o nome do número do denominador, que é 11. Então vai ficar 1, 11, acompanhado da palavra avos. Tá? Outro exemplo. Lê o nome do número do numerador: 5. O nome do número do denominador: 12, acompanhado da palavra avos. 5, 12 avos. Beleza? Eu não vou ler 5 e 12 avos, tá? 1 um e 11 avos. É 1, um 11 avos, 5, 12 avos. Tudo junto, acompanhado da palavra avos no final. Aqui, 3, né? 3, número 3. Eu vou falar o nome dele. 3, 21 um avos. Tá? tá aqui, ó. 3, 21 um avos. 6, 99 avos. Beleza, então os nomes próprios para os denominadores vai ser só do 2 ao 10. Passou do 11, a gente vai chamar de avos. Ah, professor, e o professor, que que o que que significa mesmo essa palavra avos é né? que parece a voz. O que que significa? Avos significa pequenas partes, tá? Pequenas partes, então 11. Vou falar 11 avos, porque são 11 pequenas partes. Quando uma coisa é dividida em mais de 10 pedaços, ela é dividida em pequenas partes, né? Dependendo do tamanho da coisa. Por isso que eu vou usar essa palavra avos que vem do latim. Tá? Continuando. Quando o denominador for 10, sempre que o denominador, tá? O número de baixo, for 10, 100, 1.000, 10.000, 100 mil, 1 mil, mil, um milhão. Ou seja, Sempre que for de base 10, 1, um, acrescentar de várias zeros. Sempre que for assim, lemos o numerador acompanhado das palavras décimos, centésimos, milésimos, etc. Por que esse etc aqui? Porque tem. Depois do mil, tem um dez mil, então 100 um mil, um milhão, 10 milhões, né? Cem milhões, um bilhão, e aí vai. Tá aqui os exemplos, alguns exemplos, três exemplos para ser mais específico: 9 <laughs> décimos. Tá? Então sempre que o, que o denominador for 10 Eu vou ler o nome do número de cima 9 Acompanhado da palavra décimos S ó, 57 cima, 100 embaixo Vou ler o nome do número do numerador 57 Acompanhado da palavra centésimos tá? Não é 57 sem avos É 57 centésimos Beleza Tá aqui ó 57 o nome do número de cima acompanhado de centésimos que indica que o denominador é 100 nome do número de cima aqui do numerador 999 tá aqui 999 e o mil vai ser utilizado como chamado de milésimo tá o milésimo faz, faz referência ao denominador mil professor e quando for um exemplo aqui, 25. Esse aí é 25, 10 mil avos. Não. 25 décimos de milésimo. Por que eu vou falar décimos de milésimo? Ó, porque são 10 mil. Mil eu vou chamar de quê? De milésimo. Então, 10 mil eu vou chamar de décimos, que quer dizer 10. De milésimos, que significa mil. Porque são 10 mil, 10 vezes mais do que 1.000. Então, 25 décimos de milésimo, ou seja, é 10 vezes maior do que 1.000. 10 quando for 25, quando for 100 mil, eu vou ler 25 centésimos, ó, porque é 100 vezes o valor de 1.000. Então, 25 centésimos de milésimos. Tá? Repetindo, 25 décimos de milésimos, 25 centésimos de milésimos. Ok? Então, gente, essa foi nossa aula de hoje. Não tão grande, foi um pouco pequena. Tá? Foi só para a gente entender o conceito de fração e aprender como se lê uma fração. Certo? Então, por isso que a aula foi tão curta. Espero que vocês tenham entendido tá o conceito de fração. Como se lê uma fração. É, tem uma pequena atividade aqui na página 107 e 108. Tá? Ó, a leitura de frações está na página 106. Na página 107 e 108 tem uma atividade muito simples, muito fácil. Vocês vão resolver ela. E na próxima aula eu vou dar uma corrigida e iniciar o próximo conteúdo. tá Então. Bons estudos! Qualquer dúvida, estou disponível lá no PV do WhatsApp. Viu? Pode chamar. Valeu e até a próxima.